Oi, gente, eu vim aqui fazer um vídeo curtíssimo só para estar mostrando para vocês minhas comprinhas de chocolate. Na realidade, não são minhas, né? Meu esposo trouxe aqui pra gente. Então, eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Ele trouxe aqui biscoito Oreo, que é uma delícia esse biscoito. É aqui uma barra de diamante negro. Apesar do que meu chocolate favorito é o branco, ele trouxe esse aqui também que eu nunca comi, menta, 60% de Nescau. Diz que é uma delícia, é um ótimo passatempo. Ele trouxe do branco porque sabe que eu gosto e trouxe do preto. Tem mais uma barrinha de chocolate aqui. Ele trouxe também aqui esse clube social que eu acabei de abrir para provar, porque quando ele trouxe, eu chamou bolacha. Com tanta bolacha em casa, o homem ainda traz mais bolacha, pelo amor de Deus. Não, mas não é bolacha, clube social, para mim é bolacha, porém. É uma delícia, esse sabor aqui eu ainda não tinha provado. De presunto, gente, dá uma sensação gostosa que você tá comendo aqui uma bolachinha com a carne de lata. Eu amei, tá bom? Então tá aqui. Trouxe também aqui Howlett. Vem, acho que são duas pastilhas. Deixa eu estar abrindo aqui para vocês. Vou seguir abrir aqui, que eu tô com uma mão só, tá, pessoal? Ah, vem três, legal. Três pastilhas Howlett. E tem também aqui, ó, uma caixa de chocolate. Vamos abrir, gente. Eu amo abrir caixa de chocolate. É uma maravilha, né? A gente se encanta. A minha, assim, que eu gosto é a Garoto. Porém, a Garoto não tá tão boa quanto já foi, né? Então, vamos ver o que tem de bom nessa aqui. Ai, que bom. Tá bem melhor, gente. A caixa da Lacta. Faz tempo que. Olha esse aqui, que delícia! Mais um diamantezinho negro. Olha que legal! Acho que ou faz tempo que eu não compro, ou chegou aqui chocolates novos na caixa da Lacta. Esse aqui, por exemplo, eu não tinha comido. Esse bizinho aqui também não, mas é uma sacanagem. Sério. Um bicho, pelo amor de Deus, não faz isso. Esse aqui eu também não tinha comido. Esse aqui eu acredito que é embalagem nova. Esse aqui eu gosto, gente. É uma delícia esse, né? Mais um, veio três desse aqui, ó. Eu acho que ele deve ser meio enjoozinho. Pelo amor de Deus, mais dois bis. Isso aqui é covardia. Um negócio desse deveria vender separado 10 ou 20 centavos. Sonho de valsa. Veio dois sonhos de valsa. Veio mais um desse aqui. Tá vazia aqui a caixa. Deixa eu mostrar pra vocês o que veio na caixa da Lacta. Aqui, ó. Dois desse. Esses dois aqui. Mas esse aqui. Três bis, esse daqui é diferente. Eu acho que esse daqui deve ser mais gostoso. Vamos ver. Dois ouro, dois sonhos de valsa e três star. Acho que é isso. Então foi isso aqui. Tá aqui, gente. Pra quem, deixa eu abrir aqui. Pra quem tem a curiosidade, né? Vamos lá. Ah, tá. Eu pensei que era do grandão. Isso aqui é legal pra criança que não come muito, pra tá levando aí pra passear. É um lanchinho. Ótimo. Veio quatro pacotinho aqui, ó. Quatro pacotinhos. Deixa eu ver o que mais eu vou tá abrindo aqui pra vocês. Vamos abrir esse aqui com uma mão só. Gente, isso aqui é desafio, viu? Já tá filmando aqui pra vocês. E tcharam!
tá aqui, ó. Ai, delícia. Já dá vontade de comer, mas eu... Não tem jeito, né, pra mim fazer live... É, live, ó. Fazer vídeo de comida e não comer, gente. Vamos ver. Delícia. Gente, foi essa aqui o videozinho de hoje. Um vídeo bem curtozinho, legalzinho pra vocês. Deixa eu deixar aqui. Só pra gente tá mostrando aqui nossas comprinhas aqui, pra gente tá lanchando. Muita besteira, gente. Muita besteira mesmo. Mas foi isso. Se gostou, deixa o seu joinha, tá bom? Pra tá fortalecendo aí os vídeos. E se não é inscrito no canal, aproveita a oportunidade aí, se inscreve no canal e vai conhecer mais aí meus vídeos, que são uma maravilha, você vai gostar, que a gente tem de tudo. Então foi isso, um beijo e fica com Deus.